meus queridos, tudo bem com vocês? Eu estou ótima, graças a Deus. Meus queridos, sejam todos bem-vindos ao meu canal Delícias da Cícera, ok? Para quem não me conhece, eu sou a Cícera e eu falo aqui de Paulínia, São Paulo, ok? Eu já vou começar agradecendo. Muito obrigada a vocês, sou muito grata, tá? Muito grata. O vídeo de hoje é um vídeo especial de 500 inscritos, tá? Já passou de 500 inscritos, mas esse é o de 500 inscritos, tá? E depois, daqui a pouco, tem outro e outro e outro especial, não é mesmo? Com a ajuda de vocês, tá? Então, sou muito grata a vocês, ok? Muito obrigada, tá? E quem não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Não paga nada, não é mesmo? Caiu de paraquedas aqui? Se inscreva no canal, tá certo? E eu quero mandar um abraço para Georgette Torresi, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Ela é inscrita, ela me acompanha, ela interage, né? Tá sempre aí comentando. Muito obrigada, Georgette. Um abraço para você, viu? De Campo Grande. Um abraço para todos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Ok? Gente, hoje é um especial, tá? Eu vou mostrar para vocês o passo a passo dessa boneca, ó. Tá? Ó. Desse bolo boneca, tá? Ele é assim, é bem prático para quem não tem a forma para saia de boneca. Eu vou estar passando aqui uma outra opção, tá? Que não precisa da saia, daquela forma da boneca, né? E também não precisa ficar cortando o bolo, tá? Ele já fica no formato da saia. E eu vou passar tudinho para vocês hoje. Olha que lindeza de boneca, né? Ó, quem não gostaria de ganhar uma boneca dessa, né? Qualquer criança. Já fiz muito encomenda dessas bonecas, viu? É a Barbie, a Ana, né? Já fiz bastante. Essa aqui eu fiz com essa boneca, comprei essa boneca para poder demonstrar para vocês, tá? Então, é isso aí. Bora lá pro passo a passo dessa boneca? Vamos montar esse bolo boneca, tá? Olha, eu tô usando esse tapoeira aqui. Aquele é pequeno, tá? É pra uma bonequinha pequena. Se, tem o maior também da tapoeira, né? Tem um outro maior que esse, tem outro maior. Aí depende. Eu vou montar nesse aqui, ó. Da tapoeira, tá? Vou colocar um plástico nele pra gente montar o bolo. Com o plástico, vou cortar essa pontinha aqui. Pode ser qualquer saquinho de plástico, tá? Ó. Esse aqui é um plástico de alimentos, tá? Saquinho de alimentos. Então, vamos por aqui, ó. Forrar aqui, ó. Com plástico. Vou cortar esse bolo. Eu fiz esse bolinho, né? Já numa forma pequena. E vou cortar ele. Pra gente montar. Olha, eu tenho aqui essas pecinhas de colocar na faca. O tamanho do bolo, ó. Aí você corta o tamanho que você quiser. Pode encontrar nessas lojinhas que vende essas miudezas, tá? Ou pela internet. E eu vou cortar aqui, ó, número 2. Tá? Ó. Essa mesa, ela tá bem limpa. Ela é pra essas coisas mesmo, de alimentos, né? Ó. Você quer mais fininho, você corta mais fininho, certo? Olha, isso aqui, deixar mais ou menos. Então, agora a gente vai recortar
para colocar aqui no pote, tá? Eu vou recortar com esse aqui, ó, mas você pode recortar sem isso aqui também, cortar com uma faquinha, tá certo? Vou pôr aqui no fundinho dele, ó, e vou colocar geleia de morango. Eu vou usar essa geleia, eu não vou molhar o bolo, tá? Porque essa geleia, ó, você pega e reforça assim, ó, do ladinho, aqui, ó, reforça aqui nos cantinhos, que ela vai abrindo, né? Ela vai larguecendo mais, aqui no fundo é menos, então, você vai colocando aqui do lado, ó, pra ficar certinho, viu? Eu não vou molhar, como eu disse, né? Porque eu fiz uma geleia caseira, ó. E ela é com morangos inteiros. Olha que maravilha. E ela mesmo vai molhar o bolo. Porque ela é líquida, tem um pouco de líquido, né? Ó. Então, ela mesmo vai molhar. Tá? Ó. Tá certo, ó. Vou pôr mais um pouquinho, ó, tá? Tá bem gostoso com essa geleia, certo? E agora eu vou colocar brigadeiro branco. Eu fiz um brigadeiro branco, já recheei outro bolo, agora preto, tá? Tá aqui na panela ainda, ó. Brigadeiro branco. E eu vou pôr aqui, ó. Ó. Ele ainda tá um pouco morno. Ó. Aí a gente espalha, né? Ó. E vamos colocar outra fatia de bolo. Certo? Olha. Que molho macio, né? Ó. Posso estar passando também para vocês esse bolo, tá? Essa massa de bolo. Então, eu vou colocar aqui, ó. Vou pôr aqui, mais ou menos. Tá? Vou partir aqui no meio, ó. E você pode ir arrumando aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tá? Ó. Vai montando e vou preenchendo aqui, ó, onde ficou sem massa, tá? Vou pegar mais um pedacinho aqui, dessa aqui, pra pôr aqui, tá? Ó. Pronto. Vou colocar a geleia, ó. Que delícia que é essa geleia, gente, muito boa mesmo. Ela combina com brigadeiro branco, combina com brigadeiro quatro leites, brigadeiro ninho, certo? Vamos espalhar essa geleia. Ó. Mais um moranguinho aqui, ó. Agora eu vou pôr o brigadeiro branco. Posso também estar passando essa receita do brigadeiro branco também, outro dia. Porém, hoje é a montagem do bolo que eu tô passando. A montagem do bolo pra bolo boneca, tá? Vou pôr mais um pouquinho. Ele vai endurecer mais na geladeira, porque ele ainda está morno. Mas ele endurece mais, certo? Ó. Vamos pôr outra massa aqui, tá? Eu vou cortar essa aqui no meio pra colocar aqui, tá? Que ela tá mais grossa, então eu vou, ó, passar aqui, pra pôr aqui, tá? Ó, aí, você vai arrumando, tá? Aí, cortei aqui o cortador, foi a primeira fatia, tá?
depois você vai arrumando. Aquele lá também é, pode ser sem cortador também. Você vai colocando assim, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Agora eu vou pôr a geleia, tá? Vou mais uma massinha aqui. Vai ficar bem... Vou pôr a geleia, ó, pôr uma generosa aqui, tá bem gostoso, ó, e vou espalhar ela aqui, ó, ó, tá vendo? Vou pôr o brigadeiro branco. Mais um recheio de brigadeiro branco. Ó. Já fiz bastante encomenda dessa boneca, tá? Ó. Certo? Ó. Agora eu vou pôr esse aqui, que é o fundinho do bolo, tá? Vou pôr o último aqui. E aí, acaba pesando bastante, porque você tá vendo quantas... É, olha quantas camadas de recheio, né? Ó. Agora eu vou pôr esse aqui. Ó. Vou cortar ele um pouquinho. Tá? Ó, bem pouco, né? Pra mim pôr. Pra mim tampar esse bolo, tá? Ó. Acho que vai dar pra mim pôr mais uma camada. Eu vou pôr essa aqui. Pra ficar bem cheinha. Tá? Ó. Vendo, vai caber mais uma lá em cima dessa, ó. Olha, vou pôr a geleia. Que bolo bem recheado, né? Ó, olha isso, que maravilha, ó. Vamos dar uma espalhada, ó. Vou pôr um pouco de brigadeiro branco, ó. Um pouquinho de brigadeiro branco, vou espalhar, vou pôr pouco nessa última camada. E vou pôr a tampa desse bolo, tá? Ó. Olha a tampa. Aqui vou tirar uma pontinha. Pronto. Ó. Vamos puxar, ó. Puxar aqui. Agora a gente vai, eu vou molhar ele. Agora eu vou molhar ele, tá? Vou pôr esse restinho aqui, ó. Só que aqui eu vou pôr um pouquinho mais de... Vou molhar mais um pouquinho, porque essa é a tampinha de baixo. Ela é mais grossa, né? Então eu vou pôr um pouquinho aqui. Vou pôr um pouquinho aqui, ó, de... Isso aqui eu molhei outro bolo, de outro recheio, que é água filtrada e fervida e leite condensado. Um pouco de leite condensado, tá? Ó. E agora eu vou dar uma molhadinha mais aqui, ó. Tá? Ó. Vou molhar.
devagar. E vou levar pra geladeira, tá? Vou deixar esse bolo na geladeira de um dia pro outro, tá? Pra depois desenformar e confeitar, certo? Você deixa numa geladeira de que não tenha outras, né? Não tenha tempero, alho, essas coisas, pra não pegar cheiro no bolo, viu? E às vezes você mesmo tampando bem, ainda pega cheiro, né? Então, vou levar pra geladeira. Olha, meus queridos. Então, o bolinho está bem geladinho já, tá? Ficou de um dia pro outro. E agora vamos decorar esse bolo, certo? Ó. Vou virar ele aqui. Pra gente continuar, certo? Ó. Vou tirar a tapuera. Olha aí. Então, agora, vamos decorar ele. Ai, essa luva tá muito ruim pra trabalhar. Eu vou tirar ela, ó. Então, olha a minha boneca. Eu tirei as perninhas dela. Depois encaixo de novo, hora que tirar do bolo. Tirei as perninhas e coloquei dois palitos de pirulito. Eles são grandes, eu enfiei aqui dentro, né? Dois palitos de pirulito. Olha, prendi o cabelinho dela pra cima, pra não atrapalhar na hora da decoração. E os bracinhos, tá certo? Então, minha mão tá azul de corante. Então, eu vou passar aqui, ó, nesse bolo, certo? Ó. Eu já preparei azul, porque eu vou fazer a saia azul. Então, eu vou dar uma alisadinha aqui. Mais ou menos, porque eu vou usar o bico, né? Ó. Tá? Olha só, vamos dar uma alisadinha. Pode ser com espátula, tá? Com uma espátula de cortar bolo, qualquer coisa. Então, ó. Eu tenho uma bailarina, mas nem coloquei a bailarina aqui. Vou pôr a bailarina, fica melhor. Ó. Tá? Ó. Dei uma alisadinha, mais ou menos, porque vamos usar o bico, né? Fazer pitangas, pode ser feito também com o bico folha, tá? Então, eu peguei a bailarina agora, eu vou dar uma limpadinha aqui em volta, na bandeja, ó, limpadinha com guardanapo. Aí. Não tem jeito, né? A gente sempre tá com as mãos sujas de corante. Papelzinho. E aqui no centro eu vou furar pra mim colocar a boneca, tá? Ó, tem no centro aqui. Furar com essa faquinha. Não muito. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Pra mim enfiar a boneca aqui. Pôr a boneca aqui, tá? Enfiar ela aqui, bem no centro, ó. Tá? Precisa cortar mais um pedacinho da perninha dela. Tá muito comprida aí.
no centro do bolo, ó, certo? Agora vamos trabalhar. Então, eu vou marcar aqui a blusinha dela, tá? Que nós vamos fazer. Ó. Marcar aqui com esse bico. Ó. Aqui já tem uma marquinha aqui, ó. Então, vamos aqui, ó. Tá? Ó. A blusinha. Ó. Então, agora, eu vou usar esse bico. É um bico perlê. Bem fininho, tá? Mas você pode usar pitanguinha. Qualquer um. E aí, nós vamos aqui, ó, preenchendo. Bico perlê, tá? Vamos descer um pouquinho. Pode ser pitanguinha, tá? Ó. Que já tá preenchido. Agora vamos fazer a saia. Tá? Vou trocar esse bico pra gente fazer a saia. Ó, fiz aqui a blusinha. Tá? Eu tô usando um saquinho com o bico, mas você pode usar a manga também de confeitar. Vamos então, ó, fazer uma aqui, ó. Tá, ó. Fazer uma coisinha aqui, ó, na cinturinha. Tá, ó. Aí depois a gente desce fazendo as pitanguinhas, tá? Ó. Agora eu vou fazer pitanguinha. Olha, esse bico aqui, ele é o 105 da Wilton. Vou fazer umas pitanguinhas, mas você pode fazer com 2D, pode fazer com o bico folha, que fica muito bonito, você vai fazendo assim, né? E aí, nós vamos então fazer as pitanguinhas, tá? Ó. Pode ser com o bico um M também, tá? Ó. Pode ser com bico folha, tá? Só pra... esse vídeo é pra vocês ter uma ideia de como montar o bolo boneca pra quem não tem a forma, tá? Quem não tem a forma, então, pode ser esse aqui, com a tapoeira. Ó. Vamos preencher tudo.
ó. Tá? Está pronto o nosso bolo boneca. Então, agora eu vou soltar o cabelo dela, tá? Ó. Vou soltar. E os bracinhos dela também, certo? Está aí o nosso bolo boneca, tá? Gostou? Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus amigos e familiares, se inscreva no canal, ative o sininho, ok? Muito obrigada a todos, que Deus abençoe, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo para vocês!